passear por Beja. Ela continua com a língua de fora que ela pensava que eu ia tirar uma fotografia. Não! É um vídeo! Vamos ao norte. Este. Ao Porto. E a Aveiro, em princípio, o itinerário ainda não está muito bem. Não está muito bem estudado, mas eventualmente vamos falar melhor essa parte e vamos mostrar os sítios todos bonitos aí para vocês poderem passear e vamos ver se os hotéis também colaboram connosco para ver se nos pagam coisas boas para a gente dizer que eles são bons ou maus, não é? E pronto, e é isso. É cruzado, este daqui é ladrão sempre que eu passo lá, pé da porta. Sítios. Vamos no Foz. Um dos melhores sítios para vocês virem visitar. Disse que foi feito há pouco tempo.
Esta zona é toda espetacular.